Valores Cristãos, de Jacques Leclerc. Tradução de Joaquim Capella. Editora Quadrante. Prefácio. As páginas que vão se ler reúnem estudos que, na maior parte, foram publicados em diversas circunstâncias durante a Segunda Guerra Mundial. Conservam a atualidade porque o mundo não se desprende do drama. As verdades que recordam parecem amargas aos homens e, contudo, é nelas que se encontra a felicidade. Doçura e amargura, felicidade e dor. Cristo ligou estes estados. Realiza esta união na sua vida e na vida de cada um dos seus. Nada é mais essencial ao cristianismo e nada é menos conhecido ou menos compreendido. Ninguém é cristão na sua vida se não se debruçou sobre o problema da dor. Do mesmo modo, ninguém resolve o enigma da vida se não resolveu o problema da dor. E porque só o cristão o pode resolver, só ele pode compreender a vida. Mas muitos cristãos só o são de nome e nas práticas exteriores. A morte, a dor, a doença são-lhes tão enigmáticas como aos pagãos. O sofrimento, seja qual for a sua forma, é a prova que mostra por excelência a têmpera da nossa fé. Esta doutrina não é complicada, até desorienta o espírito pela sua simplicidade. A dor parece a muitos um problema insolúvel, mas é porque irrompe neles uma poderosa corrente de forças emotivas logo que o pensamento se eleva a noções que contrariam o desejo do prazer. A doutrina parece-lhes complicada porque lhes desagrada compreendê-la e a força das suas emoções obstrui os caminhos da inteligência. Compreender a dor e a morte depende mais da qualidade da nossa vida moral do que do poder do nosso espírito. Espíritos muito simples compreendem-no facilmente e grandes filósofos esbarram continuamente como moscas contra um vidro. As páginas que se vão ler não são longas, mas parece que contêm o essencial. Sucede sempre assim com o essencial e o permanente. O essencial e o permanente são simples. É no acidental e no passageiro que se encontra a multiplicidade, na vida como no pensamento. A nossa vida é forte e verdadeira. Realiza a perfeição na medida em que se une no essencial. E unificar-se é simplificar-se. Mas estes pensamentos devem ser meditados, porque se as grandes verdades são simples, não se segue que se compreendem plenamente à primeira vista. Uma coisa é o trabalho do topógrafo que percorre um campo e outra a do pintor que para e se deixa penetrar pela paisagem. O mesmo sucede ao domínio das ideias. Há ideias que se percorrem, outras sobre as quais se deve parar. Certas verdades estão à superfície, outras são profundas. As verdades essenciais são todas profundas. A sua superfície é tão reduzida que, à primeira vista, não se encontra quase nada. São necessárias 100 vezes mais palavras para um regulamento de oficina do que para dizer tudo o que sabemos de Deus. Mas quando se lê o regulamento da oficina, sabe-se tudo o que contém, ao passo que nunca se deixa de refletir sobre Deus. Todas as verdades essenciais se relacionam com Deus. A dor e a morte tomam seu sentido porque nos conduzem a Deus. Os caminhos que levam a Deus não são os que seguimos espontaneamente. É necessária uma reflexão do espírito para os descobrir, uma correção da vontade para os seguir. E o espírito não opera essa reflexão necessária se a vontade não está pronta para os seguir. É tudo isto que, embora simples, exige ser meditado, porque deve penetrar a nossa vida ao mesmo tempo que o nosso pensamento. E não pode penetrar o pensamento se não penetra a vida. Louvaina, 27 de fevereiro de 1952. Proêmio. Dirigindo toda a minha atenção para a regra da fé, tanto quanto pude e tanto quanto vós me tendes ajudado, procurei e desejei ver com a inteligência aquilo em que acreditei. Trabalhei muito e muito discuti. Senhor, meu Deus, minha única esperança, ouvi-me, pois receio que me canse
e não queira mais buscar-vos. Pelo contrário, fazei-me procurar ardentemente a vossa face. Dai-me forças para vos procurar, vós que me fizestes encontrar-vos e me destes a esperança de vos encontrar cada dia mais. A minha força e a minha fraqueza estão na vossa presença. Sustentai uma e curai a outra. Diante de vós estão também a minha ciência e a minha ignorância. Recebei-me quando eu entrar onde me tendes aberto a porta e abri-me aquela que ainda tendes fechada e a qual eu bato. Que eu me lembre de vós, que vos compreenda e vos ame. Quando tivermos chegado a vós, todos os discursos que multiplicamos, sem nunca chegar a dizer o que queremos, terminarão. Vós ficareis só para ser tudo em todos, e nós só teremos uma palavra nos lábios, sem fim, louvando-vos com uma só voz, e não fazendo todos senão um em vós. Senhor, Deus uno, Deus trino, se eu disse nestes livros alguma coisa que bebi de vós, todos os que vão para vós o reconheçam, mas se pus alguma coisa de meu, perdoai-me, e que os vossos me perdoem também. Santo Agostinho, De Trinitate, 1551.